marrom. Na segunda ponta, o que que vai fazer? Vai trocar a sequência do laranja com o marrom. Com o verde, desculpem. Ao invés de começar com o verde, com laranja, vai começar com o branco do verde, verde, branco do laranja, azul, branco do azul, laranja, branco do marrom, marrom. Esse é o cabo crossover, tá? Lembrem que é crossover porque no meio do cabo tem esse cruzamento das informações, tá? Temos aqui uma pergunta do Paulo Sapé. O fio branco inicial tem que ficar do lado direito ou esquerdo? O fio branco inicial tem que ficar no lado direito ou esquerdo do conector? Ou seja, qual o lado que inicia a sequência? Direito ou esquerdo? Inicia do lado esquerdo. Qual é o Paulo? Sapé. Pessoal do Paulo Sapé, o branco do laranja e o laranja, tem que estar do lado esquerdo do conector. Lembrando, como mostrei para vocês, o conector tem um clipezinho, tá? Esse clipezinho ele vai ficar virado para fora, para frente de vocês, enquanto os conectores, aquelas pontas de metal do conector, vão ficar viradas para vocês. De que forma? Eu estou aqui, certo? Os conectores vão ficar virados para mim. E o clipe vai ficar virado para fora. Do lado esquerdo, dessa forma, do lado esquerdo, é onde vai começar a sequência, tá? Branco, laranja, laranja, branco do verde, azul, tá? Seguindo aquela sequência. Ok? Agora, na outra ponta aqui, nosso segundo cabo de teste, a gente vai fazer a ponta do cabo do padrão 568A, que é a ponta do cabo crossover. Começamos com B, e vamos fazer agora com a ponta do A. É, o Paulo Corrais Novos, eles estão pedindo que mostre novamente a última sequência de crimpagem. Corrais Novos, vocês querem o padrão 568B ou A, que a gente vai fazer agora? Confirme aí com o Tati, por favor. A de agora. Pronto, a de agora. Vamos fazer novamente então a crimpagem desse cabo aqui, ok? Cortei o excesso e vamos de novo. Vamos lá o descascador aqui só para ser mais rápido, tá? Nosso colega Eric aqui vai dar um apoio. Qual é o polo, Billy? Pessoal de Corrais Novos aí. Vejam que eu estou colocando o cabo dentro do descascador, ok? O que, que eu faço? Já no descascador, eu dou só uma volta, tomando cuidado para não ferir os cabos, e puxo a cabo azul. Veja que é bem mais fácil do que com estilete. Feito isso, nosso colega Eric está focalizando aqui, enquanto eu vou separando os cabos. Lembrem de separar os cabos, tá? Distanciar os cabos para poder trabalhar. Estou destrançando, ok? Eu cortei um pedaço maior para vocês poderem acompanhar melhor. Vejam que eu tenho os quatro pares aqui. Começando do branco do laranja, tá? Ou branco. Laranja. O branco do verde, tá? O verde claro com o azul. O branco do azul ou o azul claro com o verde. E o branco do marrom com o marrom. Separou as cores? Vocês fazem aquele alinhamento, ok? Usem um estilete, usem uma caneta para poder facilitar. Ok? Fez o alinhamento, confira a sequência. Branco do laranja com laranja. Branco do verde com azul. Tá? Quando eu falo branco do verde, ou é branco com as listinhas verdes, ou o cabo é verde claro, tá? Depende da marca do cabo. É, o Paulo Sapé pergunta se todos os cabos são iguais ou tem cabo melhor que outro, dependendo da marca. Tem cabo melhor que outro, dependendo da marca, tá, pessoal? Isso é muito relativo mesmo. Colocou na sequência, confiram se ela está certa.
E vejam que nós temos aqui o branco do laranja, laranja, tá? Deixa eu ver se consigo arrumar na sequência aqui para vocês verem. Branco do laranja, laranja, o branco do verde, tá? O verde claro com o azul escuro, o azul claro com o verde escuro e o marrom claro com o marrom escuro, ok? Essa é a nossa sequência. O que é que vocês fazem? Vocês vão alinhar, deixar paralelo, tudo certinho, para não ter problema. Alinhe os cabos, veja se não saiu da sequência. Ok? E agora vocês colocam dentro do conector, apenas para vocês verem, antes de cortar o excesso. Tá? Vejam como é que eu estou colocando eles embaixo. De baixo para cima no nosso conector, ok? Deixa eu colocar aqui só para vocês entenderem. Vejam como é que é. A ponta, a cabeça do conector fica virada para cima, tá? Esse clipezinho que tem virado para frente de vocês e os conectores virado para vocês, para que vocês possam ver. Se vocês colocarem do outro lado, vai ficar difícil de vocês enxergarem. Então vocês coloquem desse lado, até porque o padrão segue esse lado de visão, ok? E vejam se a sequência baixa, branco do laranja com laranja, branco do verde com azul, o branco do azul com verde e o branco do marrom com marrom, tá? Essa é a sequência de cores. Vocês só não vão deixar com essa folga toda, por isso que a gente vai cortar agora. Mas é assim que a sequência tem que estar, começa com branco e termina com marrom escuro, ok? Então vamos lá, vou cortar o excesso agora. Cortei o excesso, ok? Vejam que tem a distância de um dedo, ok? Não mais do que isso, um dedo. E eu vou encaixar no conector. No caso, vocês vão estar fazendo de baixo para cima. Qual é o polo, Billy? Pronto, pessoal, corre as novas, beleza. Tranquilo, agora sim. Joia. Colocou na sequência. Antes de crimparem, lembre sempre de conferir para ver se não tem errado. Porque às vezes na hora que vocês encaixam o cabo, ele troca sem querer, tá? Vamos lá, branco, laranja, laranja, branco do verde, azul, branco do azul, verde, branco do marrom, marrom. Confirmei a sequência. Vou lá, crimpo, ok, com alicate, vejo se está bem firme e testo o cabo no nosso testador, ok? O de vocês tem que estar exatamente assim, começado com a sequência e na outra ponta acabar do mesmo jeito. Se por acaso tiver um cabo trocado, ou vocês fizeram a sequência invertida, ou fizeram a. Ou erraram um cabo na sequência, ou na hora de crimpar soltou um cabo, ok? É, Paulo Corrais Novos, tá dizendo que a primeira crimpagem que estava errada não foi do nosso polo, não. Acho que ele confundiu. Ok, desculpa então. Vamos fazer aqui agora um cabo com um cabo crossover, ok? Um cabo com a ponta 568A e outro com a ponta 568B, que é o nosso cabo cross. Eu cortei com um cabo maiorzinho, ok? Vejam aqui que eu tenho uma ponta com o padrão B, que a gente fez agora. Que é que vocês vão utilizar por padrão, tá? Nosso colega Eric vai focalizar aqui. Aqui nós temos a ponta com 568B, que é o padrão. E aqui, a gente vai colocar o padrão 568A, que é para que a gente possa fazer um cabo crossover, que é para ligar de computador para computador, ok? Da mesma forma como a gente fez para soltar o cabo, para abrir e alisar o cabo, vocês vão fazer da mesma forma agora. Coloquem no descascador, deem apenas uma volta, tirem a capa e separem os pares. O que é que acontece no cabo crossover? Os canais de formações, que são as linhas 1, 2, 3 e 6, onde, que é onde estão justamente os cabos laranja e os verdes,
vocês vão inverter. Onde era laranja claro, fica sendo verde claro, e onde era laranja escuro, fica sendo o verde escuro. É, o Paulo Palmares, o aluno Eduardo, pergunta, o primeiro cabo pega de PC para PC? Não, o primeiro cabo não pega de PC para PC. Ele é usado em switches, de switch para computador, de computador para patch panel, tá? Nunca de computador para computador, ok?